Uma segurada, se apresenta Chororó, toca pelo meio, recebe Biro, pode até bater pé esquerdo, à direita do Lauro. À esquerda, Tobias, tentou levantamento, olha o Diego Biro, dominou, bateu! Gol! É! Suzano, Diego Biro, sangue bom. Jorge levantou, boa bola. Olha a chance do Eco, a batida do Diego Biro. André, Diego Biro teve a chance. Jorge lá na direita. Jorge rolou, Diego Biro limpou, bateu pra fora. Júlio César, foi puxado, ficou no chão, queria falta. Biro faz o lançamento, Marco Aurélio. Na área do Palmeiras, boa finta, bateu! Paulo. O Denilson ajeitou ali pro André Alves, Diego Biro. Abre o jogo aqui, faltam 40 segundos. Diego Biro. Levantou, a bola passou ali pelo André. Fez o cruzamento no coração da área. Subiu o Tião, fez o corte. A sobra de Diego Biro no pé esquerdo. O cruzamento na grande área. A cabeçada. Escanteio já cobrado, rapidinho. Diego Biro levantou, Flávio de cabeça. Meus amigos, tá aqui 30 minutos. Diego Biro. Ribeirielson levantou para o campo de ataque. Bola do Nacional. Diego Biro, linda finta. Tem habilidade. O lançamento lá na direita. É para Wellington. Agora o Diego Biro. Diego Biro, boa enfiada de bola pro Tobias na área do Palmeiras. Olha o Tobias na área do Ecos. William, camisa 10 do Mauaense. Levantou, tira Diego Biro. Voltou o William. Olha a batida do 10. Carlinhos. Murilo aqui, tenta ali. Fica ali no seu meio de campo. O Biro com muita vontade vai e corta. Arremesso lateral. Apertado, acuado ali pelo Jorge. O toque do 10. Diego Biro no lance. O Ecos tenta se... Tiro de meta do João Paulo. Tentou ali o Diego Biro. A bola voltou. É do Diego Biro. Rafael. Aí o Diego Biro. Ficou no chão. Sofreu a falta ali o 11 do Ecos. Bola parada para a equipe do técnico Marcos Falopa. Aí a falta cobrada. Marco Aurélio, Diego Biro, Jorge aqui na direita. Mostrou amarelo pro André, camisa 9 do Ecos, André Alves. Aí a cobrança do Pedrinho, rolando a bola pro Diego Biro. Devolução pro Pedrinho, Diego Biro. Aí o Diego Biro, a bola rolada. O Ecos tentando. Arremesso lateral a favor da equipe do Nacional. E a torcida pede fim de jogo, mas o árbitro quer nem saber, vai dar o desconto certinho aquilo que tem que sobrou. Wellington, Biro, Paulinho, tentou ali, fez a falta o número 5 da equipe da Ferroviária. O Poli tocou a bola, a mão na bola, merecia o cartão, mas o árbitro entendeu que foi sem intenção, falta a favor da equipe do Nacional. Já cobrada, Wagner, Biro, tenta ali no fundo, Wagner pediu, recebeu, vai pro fundo, pode levar perigo, tá no cruzamento. Botou a bola à frente e se deu mal. Jorge roubou, Biro tocou aqui. Lá na esquerda o time de Suzano. Agora o Denilson, camisa 9.
Diego Biro. Diego Biro. Rolou, Denilson. Novamente Diego Biro. 1-2, Diego Biro. O Wagninho prende, olhou, já rolou pela meia. Ali apareceu o Mineirinho, aparece também o Gil. Que Gil, a bola fica com o Diego. Que Diego vai pra Tobias. Ele preparou, vai que...